Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Voltei com questões agora da Lei Orgânica de Anápolis, Goiás, tá? Vamos lá para as questões. Quem quiser comprar os materiais, pessoal, tá aqui meu WhatsApp na tela. Vocês também tem um link na descrição do vídeo, ok? Se você anotou aqui e não deu boa, corre lá para o link e é só clicar e falar comigo, tá bem? Aqui é o mural, né, de realizações do concurso. Os materiais e vamos que vamos para as questões de hoje. Foram três questões, tá? Vamos lá. São símbolos do município de Anápolis a bandeira, o hino e outros estabelecidos em lei municipal, que representam a sua cultura e sua história, certo ou errado? Pessoal, a primeira questão, ela está bem correta, tá? Super corretíssima. Pessoal, o gabarito correto, temos o artigo 2º, né? Fala assim, que são símbolos do município de Anápolis, a bandeira, o hino e outros estabelecidos em lei municipal que representam, pessoal, a sua cultura e a sua história. Olá, questão 2. Marque o item abaixo referente à data magna do município. Letra A, 31 de maio, B. 30 de junho, C. 31 de julho ou D. 31 de agosto. Pausa o vídeo, responda a questão e eu volto em instantes. Gabarito da questão, pessoal. Questão 2 de hoje é a letra C, tá? Foi em 31 de julho. Temos aqui o artigo 3º. O dia 31 de julho é a data magna do município, tá? 31 de julho é a data magna do município. Questão 3. A lei municipal disporá sobre a criação, organização, supressão e fusão de distritos com finalidade administrativa, observando o estabelecido na Constituição Federal e Constituição Estadual, atendidos os seguintes requisitos. 1. Consulta prévia, mediante plebiscito, às populações diretamente interessadas. 2. População, eleitorado e arrecadação não inferiores a 51%, parte exigida para a criação de municípios. 3. Existência concomitante na povoação sede de pelo menos 500 moradias, unidade de educação, de saúde e segurança pública, além de serviços de transporte público e comunicação. Quais estão corretas? Letra A, 1, 2, 3, B, 1 e 2, C, 1 e 3 ou D, 2 e 3? Questão 3, o gabarito está na letra B, tá pessoal? O errado aqui é o terceiro item. Artigo 6º e inciso 3º. Existência concomitante na povoação sede, pessoal, de pelo menos 1.000 moradias, tá? Pelo menos 1.000 moradias. Além disso, unidades de educação, de saúde, de segurança pública e serviço de transportes e comunicação. Eu fico por aqui, espero ter gostado do vídeo. Se gostou, manda um like, se inscreve no canal e tamo junto. Se Deus permitir, estou de volta amanhã. Tchau!